Ai. Gente, eu sei que a gente tá no deserto, mas parece que ficou muito mais quente do nada. Então, como a gente chega na plataforma do Dentes de Sabre sem virar sobremesa? Temos que ir na hora certa. Nos escondemos por aqui e depois que o tigre comer e sair, nós pulamos na plataforma antes dela descer. Gostei do plano, chefe. O que é aquilo? Isso é novo. O que é aquela coisa? Eu não sabia que faziam eles tão grandes. Vamos! Ali dentro! Não dá pra ele entrar aqui. Né? Ele é grande demais pra passar pela entrada, mas ainda... Isso só fica melhor. Mais alguma ideia, chefe?